A Semana em Minutos, notícias que foram destaques na semana, de 11 a 16 de março de 2019. O presidente Jair Bolsonaro usou sua conta no Twitter para acusar a imprensa de querer derrubar o governo. Tudo começou depois da publicação no site Terça Livre, que atribui à repórter do Estado de São Paulo, Constança Rezende, a declaração de que a intenção dela é arruinar Flávio Bolsonaro e o governo. O Estado de São Paulo fala em distorção de fatos e que a repórter não havia dito que estaria trabalhando com a intenção de arruinar o governo Bolsonaro, em razão das denúncias que pesam sobre o filho do presidente Flávio. O tweet gerou reações da OAB e da ABRAJ, Associação Brasileira de Jornalismo Investigativo, que acusam Bolsonaro de descompromisso com a veracidade dos fatos e de uso de sua posição de poder para tentar intimidar veículos de mídia e jornalistas. O governo federal está em guerra declarada à imprensa brasileira e esta vez ou outra publica mais com emoção que razão. É uma guerra que não faz bem ao país. É de absoluta relevância, e digo até ser desejo da maioria dos brasileiros, que o governo dê certo. Mas para isso é preciso que tenhamos uma imprensa livre e responsável, ao mesmo tempo que se tenha um governo comprometido mais com causas sociais e com crescimento econômico do que gastar tempo para fazer papel de hater. 12 de março. A Câmara dos Deputados aprovou o projeto de lei que transforma o assédio moral no trabalho em crime. O texto segue agora para o Senado. Sabe aquele chefe que sempre tenta colocar seu subordinado em situações constrangedoras durante jornada de trabalho e de maneira repetitiva? Pois é, isto é assédio moral. O projeto prevê que o acusado de cometer o crime tenha pena de até 2 anos de prisão e multa. Isso é uma resposta aos empregadores que não sabem a diferença entre ser chefe e ser líder e de enxergar o funcionário como ser humano ao invés de uma máquina sem emoções. 13 de março. Deputada de primeira legislatura, Carla Zambelli, PSL de São Paulo, inovou ao pedir silêncio ao sempre barulhento plenário da Câmara. Ela pôs os dedos na boca e assobiou para os colegas pouco educados. Agora nós vamos chamar mais alguns nomes, poucos nomes, são exceção, então a gente vai dar 1 minuto de fala para Mariana Gidrão. Eu gostaria de pedir às pessoas que estão aqui no centro que por favor, façam silêncio. Muito obrigada. Em fevereiro de 2007, o deputado Clodovil Hernandes também exigiu o silêncio do plenário, mas não precisou assobiar. Disse ele: fala-se muito em decoro parlamentar. Eu não sei o que é decoro com um barulho desses enquanto a gente fala. Aqui parece um mercado. Os anos se passam, parlamentares vão se alternando, mas a feira que há no plenário da Câmara continua. É um bando de gente bem vestida, mas desprovidas de educação. 14 de março. Pelo placar de 6 a 5, o STF decidiu que a Justiça Eleitoral deve assumir todos os casos em que houver crimes eleitorais, como Caixa 2, mesmo que as investigações incluam outros crimes, como corrupção e lavagem de dinheiro. Para a força-tarefa da Lava Jato, o resultado é uma derrota. Procuradores da força, além de alguns juristas, acreditam que o combate à corrupção no Brasil ficará comprometido, porque o TSE e TRS não possuem estrutura e especialização para assumir os casos. Ministros do STF, que votaram a favor de enviar os casos para a Justiça Eleitoral, disseram que os juízes eleitorais poderão decidir se ficam com os casos que chegarem aos seus tribunais, podendo enviá-los à Justiça Comum no caso de não terem competência para isso. Quase sempre que há um julgamento no STF que provoca uma mobilização nacional, como este envolvendo o processo da Lava Jato, o placar fica 6 a 5. Se o Supremo fosse composto por 13 ministros, certamente o placar seria 7 a 6, e assim por diante. Parece haver um medo da opinião pública em se decidir algo com ampla vantagem. O STF faz parecer que as leis são como versículos bíblicos, onde cada eleitor tem uma interpretação diferente. 15 de março. Carro oficial a serviço do senador Irajá, PSD de Tocantins, dá carona a uma morena vestida com roupas de academia, em Brasília. O caso foi publicado no site Metrópolis no dia 14, mas sem informação passada pelo senador. Este que vos fala entrou em contato com a assessoria do nobre senhor de paletó e gravata, senador, e recebi a informação que se segue. O senador vai com frequência ao endereço informado na reportagem e sempre acompanhado, onde funciona um conhecido restaurante denominado Coco Bambu, para almoços e reuniões de trabalho, e que no mesmo complexo situa-se uma academia, a qual também frequenta. Quando questionei se o senador estaria no veículo no momento da carona, a resposta foi: essa é a nota. Bom, essa é a nota, quer dizer, em português bem claro, que é melhor pairar dúvidas que revelar o fato. O uso de carro oficial somente pode ocorrer para uso do senador, ainda que acompanhado, mas no estrito exercício do seu mandato. A morena, porém, algum palpite?
Escreva na descrição do vídeo. 16 de março. Em entrevista ao Jornal Nacional, o delegado responsável pelas investigações do massacre numa escola em Suzano afirmou que o jovem de 17 anos que é investigado no caso disse lamentar não ter participado do ato. O jovem era amigo dos assassinos que invadiram a escola Raul Brasil e que resultou em 10 mortes. Segundo o delegado, ele esperava ter sido convidado a fazer parte do ato criminoso e covarde. Na distante Nova Zelândia, um homem de 28 anos abriu fogo numa mesquita onde vários muçulmanos rezavam. Ele fez a transmissão do ato ao vivo pelo Facebook. Vai aqui um adendo. Uma pessoa me enviou um vídeo pelo WhatsApp e escreveu 49 mortes. Como é uma pessoa que sempre faz piada, imaginei que fosse apenas mais uma. Ao abrir o vídeo, vi a cena que se parecia desses jogos ultra realistas. Perguntei a ele se esse teria sido o jogo que algumas pessoas afirmam ter servido de inspiração para os assassinos de Suzano. A pessoa então me explicou que não se tratava de um jogo, mas sim algo que havia ocorrido de verdade há pouco na Nova Zelândia. No mesmo dia 15, quando ocorreu o massacre na Nova Zelândia, a Polícia Civil do Distrito Federal, que investiga ameaças a ações como a de Suzano em escolas públicas da capital, encontrou um desenho de uma suástica e a frase Massacre 20/3. Há pontos convergentes entre a maioria dos massacres recentes, como o racismo, o antissemitismo e o bullying. Mas há um fator também muito preocupante, o da inspiração que cada ato desse provoca em indivíduos com tendências a esse tipo de prática. Lunáticos existem entre nós desde que o mundo é mundo, mas é preciso identificá-los o quanto antes para evitar danos. Este foi mais um A Semana em Minuto. Se você gostou, já sabe, né? Deixe seu like, compartilhe, se inscreva e dê uma força a este canal. Acesse bit.ly/quero ajudar o Big. Valeu, gente. Muito obrigado. Semana que vem a gente se vê.